let loose. I was dreaming of bigger things and Estamos aqui para começar mais um vídeo do canal. E galera, no vídeo de hoje a gente veio aqui a convite do Eric72, do canal dele, para reagir ao novo som dele. Então diz aí pra nós que som é esse. Fala, novo galera, que tu botou. O som aqui novo é 4 Inor Evo de 550 RMS, duas cornetinhas boas, dois tweeter e um módulo SD5000 Evo Black, um SD250, o pessoal só tá com uma bateria ainda, mas já tá bom. Controle de longa distância, aquelas coisinhas básicas, pessoal. Ele não viu tocando ainda de porta-mala aberto. Ele me convidou agora pra ver, galera. Eu vou olhar agora carro. ele tocando de porta-mala aberto. Depois eu vou entrar dentro do carro pra ver ele tocando de porta-mala fechado. Mas de 2 você já foi pra 4, assim, que evolução. Foi pra evolução e vai vir coisa nova aí. Vai vir Ó. bastante coisa nova aí. Vamos ver, galera. Ele me convidou aqui pra ver os outros dele. DS Sound. Jesus, toca demais. DS Sound. Som e acessórios. Arrasta a pepeca no chão, se envolver com os que dá certo. E a sua pepeca não se envolver com os que dá certo. DS Sound. DS Sound. Som e acessórios. Gravataí, Rio Grande do Sul. Contato 51. Fui pro bailão, te vi de gozão. Não adianta me intimidar. Eu sou cria de favela, deixa eu saber. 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 Paredão treme-treme. Adianta me intimidar. Eu sou cria de favela, deixa eu saber. Eu sou cria de favela, deixa eu saber. Eu sou cria de favela, deixa eu saber. O Fonte toca demais, me surpreendi demais. Dá até pra chamar ele com racha com o nosso trio. Mentira, tá louco? Agora não tem mais nem graça, né? 4 contra 1 de 350 best. Mas como eu falei pra vocês, eu vou montar o mais forte. Então agora, galera, vamos entrar dentro do carro dele pra ver como é que toca de dentro. Ele tá alteando aí o som, vamos ver se vai tocar bem de dentro. Vai todo mundo. Toca demais. Vai todo mundo. Toca muito, bate muito no canal, galera. Espero que tenham gostado. Agradecer o convite do Eric convidando nós. É nóis, deixa o like aí, se inscreva aí no canal dele aí. Convidando nós pra prestigiar o novo som automotivo dele. Que som, galera, gostei demais. Te digo que eu tenho inveja agora, me deu vontade de ter 4 desses. Mas como eu falei pra vocês, eu vou montar 4 e vocês vão estar sempre acompanhando. Deixa o like, se inscreva no canal e manda sugestões de vídeo. Com esse mais um vídeo, galera, eu vou ficando por aqui e fui!